Hello, teacher. Hello, babies. How are you? Fine? Yes. E aí, gente? Ô, tia. Oi. Tem um ótimo senso de humor. A prova alegrou meu dia, tia. É, você gostou, Davi? A última questão estava... Quando alguém é considerado inocente, ele é acquitted, life sentence, ou na opção 3 estava escrito? Opção 3. Espera lá. Uai, como assim? É, tipo, dava opção 3. Opção 3? Tipo, tinha resposta? Na opção 3 estava escrito opção 3. Pera lá, deixa eu abrir a prova de vocês aqui. Tia, a prova tava muito fácil. Tava bacana. Isso não foi intencional, tia? Como? Isso não foi intencional? Deixa a tia Andressa olhar, tá? Peraí. Tia, a prova tava muito fácil. Ô, teacher, aí eu até perguntei pro tio Franklin se aquilo era de prova ou se era um erro. Aí ele fala, gente, só marca certo aí. Pera aí. A melhor prova foi a da Tia Andressa. Foi? Ah! E tá logo vendo? Depois de ciências. É. Depois da de ciências ainda? Eu tô em segundo lugar? Não, a não, sua foi... você tá em primeiro. Não, você tá em primeiro. Ah, bom. Pera aí. Aí depois de ciências, entendeu, tia? As ciências eu acabei mais rápido, só que eu ainda prefiro a de inglês. Tinha tudo que nós conversamos ou não? Tinha. Tinha tudo. Eu falei, né? Bem mais fácil. Minha prova. Eu tenho uma pergunta. Por que que você e o professor de ciências deixam a prova tão fácil? Não que eu esteja reclamando. Bom. Então. Olha aqui que eu vou te falar. Estamos amando. É, olha aqui que a Janice vai falar. As dificuldades aparecerão. Aguarde. Deus é mais. É, né? Fala aí, Davi. Qual questão? Acho que é 10. Na última? É a última. É. Ah, tá. Que tem a opção 3 escrita? Não, não tem nada escrito aqui, não. Só se... Entendo. Ou é 9 ou é 10? É 10. Não, mas é porque aqui eu tenho, foi a que eu elaborei aqui no Word, entendeu? Então eu tô acompanhando nessa. E você lembra, assim, o enunciado da questão? Era quando um homem é... acusado de ser inocente? Isso. Não, o homem era acusado de... Eu não estou entendendo onde que você leu que estaria escrito opção 3. Ô, tia, na opção 3. É, na última tia. Questão 10, tinha a questão lá, aí tava lá se o cara foi inocente, eu acho, uma coisa assim. Aí vai ter a resposta 1, a resposta 2. Lá na última resposta, em vez de dar uma resposta, está escrito assim, opção 3. Não, é então... Eu acho que foi intencional, porque tinha a life sentence e tinha acquitted, que era a resposta Sim. certa. Não, tinha então, acquitted e community service, não? Isso. Eu acho que... A 9, que era life sentence e o outro... Life sentence e fine. De multa. Ô, tia, tem como corrigir só uma questão com a gente? Qual a questão que vocês querem? Aquela dos tóxicos, dos artistas. Também quero saber essa, tia. Também quero saber essa. Vamos lá. Peraí. Ô, tia, quando não aparece pra ver precisão, quer dizer que eu acertei tudo? Não. Não, vocês, quando vocês enviam, vocês têm o resultado, não tem? A sua não apareceu não pra mim, não, tia. Não, tem resultado. Não,
Ah, tá. O resultado não. Eu apliquei prova no sexto ano agora, eles falaram que já aparecia. Tipo, 8 de 10, 9 de 10. A do Digão aparecia. Nenhuma apareceu. No primeiro semestre, a do Digão aparecia. O resultado aparece em 48 horas. Não, como é que é, Arthur? Oi? O que você falou? Você bota seu e-mail lá, aí eu acho que eles mandam para você as respostas de quando você acertou. Entendi. Mas não mandaram nada, não. Acho que não apare... É, para mim também, não. No sexto ano, aparecia assim. Meu e-mail aqui não chegou nada, no sexto ano, eles falavam assim, tia, ó, tirei 8 de 10. Isso foi agora. Não é deles, né, tia? Não, aparece não. Mas não tinha nada, não. Uai. Para a gente não aparece, não, tia. Eles faziam onde? No Google Forms? Estranho. E vem cá, todos estavam presentes? Eu não sei, tia. Não me lembro. Talvez. Pronto. Tia, fala a resposta do chumbo aí. Não. Fala aí. É essa que você quer saber, do chumbo? É. É. Deixa eu lá chegar nela. É... Era a letra A. Ô, tia, mas é relativo. Por que é relativo? É a letra A, tia? Porque a Luana diz ela que ela sabia que o Portinari também era um famoso escritor. Não, então... presta atenção, ó. According to the text, Toxic Art, Magazine Free, page 1011, choose the correct option. Não foi isso? Ah, tá, entendi. The correct aquele, option. Aquele meio-ol quase fez eu marcar outra. Isso aí. Ô, tia, mas o que que tá escrito na letra A? Tá escrito assim, no passado, os pintores podem ter sido, podem todos ter sido envenenados pelo chumbo. Foram envenenados. Achei fácil, achei fácil. Tia, eu quase errei essa, porque no anunciado você tava falando que era de acordo com o texto lá do livro, né? Aí, de acordo com o texto. Aí, tipo, eu tava pensando, meu Deus, mas todos os pintores do passado podem ter sido pintados, só que era só os pintores no texto. Então, por isso que eu quase marquei outra. Gente, não se preocupem. A minha preocupação é só perguntar assim, a provinha, a VH, ela estava de acordo com o que nós debatemos em nossas aulas? Sim, e fácil. Então, não teve surpresa nenhuma, graças a Deus. Foi tudo de acordo com o que a tia Andressa havia até comentado com vocês ontem, né, na aula. Né? E vocês querem saber mais alguma coisa? Mais alguma correção? Vocês marcaram as imagens de Leonardo da Vinci? Sim. Corrija a prova. Treco do ketchup. Qual é a resposta? Ó, vamos lá, então. A primeira questão era do texto do... E você não consegue compartilhar a tela? Que eu consigo compartilhar? Eu acho que tem, tia. Eu acho que tem como, tia. Tia, corrige a prova logo. Compartilha, a gente corrige, tia, junto. Ô, gente, eu tô aqui no computador e tô falando com vocês no notebook. O computador tá atrás do notebook aqui. Ai, ontem, então não dá, não. Oi? Você tá usando em dois dispositivos diferentes, um para poder fazer a aula? Eu dou aula para vocês no notebook, ele tem a câmera. E, nesse momento, eu estou olhando a provinha de vocês, olhando o meu computador que fica atrás, assim, do notebook. Ah, então não dá. Então não dá. Olha aqui, filhos. A primeira questão do Michelangelo, não tem aquele texto do Michelangelo? Sim. A primeira questão era falso, verdadeiro, verdadeiro, falso. Yeah, certo? É, acertei. Sim. Beleza. A questão, qual a segunda, tia. É a segunda alternativa? A da... Era, a segunda. Tinha a primeira era falsa e a última também, as duas do meio. Gente, acho que eu sei onde que eles vão mandar as notas. Lá no Alunos Book. A segunda questão, que pelo menos está aqui, foi a que eu coloquei três obras de arte e pedi que vocês colocassem qual que era de Leonardo da Vinci. Sim. Era a última ceia. A última ceia, alternativa A. Certo? Sim. Terceira questão. Nossa, era o negócio do chumbo. Eu marquei aquela da... Letra A. Estátua com... É aquela do que envenenaram os pintores com chumbo, né? 3A. A quarta questão, o trechinho
que eu pedi, eu tirei um textinho de qual lição? The Classroom of the... The Evolution of the Classroom. Isso aí, The Evolution of the Classroom. Que fácil. Certo? Ok. A quinta questão, as palavras que completariam aquele textinho da The Evolution of the Classroom seria classroom e teacher. E aí? A B, é. Se eu não mudei a questão, é do ketchup. Essa aí eu quero saber, gente. Você quer saber essa? Essa questão ficou assim, ó. É a letra B. Christopher Herbert thinks that eating ketchup is like incarnation of Americanism. Yeah. Eu quase marquei. Vocês entenderam o que ele quis dizer com a encarnação do americanismo? Os americanos mais que comem... Sim. Só que eles podem botar ketchup na batata frita. É, eles podem... Eles permitem... comer o ketchup somente na batata frita, né? Uma vez por semana. Exatamente. A pessoa quer controlar o que eles comem, gente. Meu Deus do céu. Você já pensou? Ai, ai. Então, essa aí do ketchup é a letra B, tá? A 7. A 7 é a que acabei de falar. In order to preserve the French culture, ketchup is only allowed on French fries. Once a week. Letra C. Uhul! Certo? 7. A 8. Ah, sim. Vocês viram aquelas 10 leis? Sim. Sim. Era 8 e alguma coisa. Meu Deus, não pode... Era 2... Era 2, 8, 10. 2, 8, 10. 2, 8, 10, 5, 4. Letra A. Yes. Tem uma que começava com 2, né? É aquela que começa com 2. A que começava com 2. Certo, filho? Certo. Tio, perguntando no chat qual que era a resposta da 7. Da 7? Era uma vez por semana. É a letra C. Once a week. Tudo bem? Sim. Posso dar sequência, meus amores? Se eu errar a Ruth, eu vou ficar triste, tá, tia? E deixa eu ver como? Alguém falou alguma coisa comigo? Não. Se eu errar a última, eu vou ficar muito triste, tia. Calma, vamos lá. Então, a 8 é essa, né? A 8 é daquelas leis. Qual a lei dessa que vocês acharam mais absurda? Vocês lembram de alguma? Escalar árvore. Já falou, né, tia? Eu acho que escalar árvore... Escalar uma árvore... E não pode dar descarga depois das 10 horas. A mais compreensível com certeza foi da descarga, cara. Eu também achei... É mais compreensível, não tem como. Cara, devia ser uma lei aqui no Brasil. Não poder dar descarga depois das 10 horas. Mano, você quer cagar, você vai ter que esperar até... Você concorda, Théo? E daí? Cara, tem que dormir. Coloca no lugar da pessoa, Théo. Meu Deus. Eu mesmo... Ai. Concorda de manhã. Eu vou com barulho, não se preocupe que não tá morrendo com a barriga. Uai, pode fazer cocô, mas não pode dar descarga. Essa é a coisa. É pior ainda. O fedor vai ficar até... Depois das 10 horas pode ser relativo, gente. Não é que você acorda no meio da noite, mas só que na verdade é madrugada, entendeu? Vai perder a casa toda e tu acende a caixa de fósforo toda, tá ligado? Calma, se você não pode dar descarga. Olha, só são até as duas 10 PM, horas de, então, de 10 para? Horas até meia-noite, é só esperar. Ok. Então, a 9 é sobre, sobre aquele lance da justiça, né? According to what we studied about justice, read the definition below and mark the correct name. At number 9, a criminal should spend the rest of the life in prison. Life sentence. Letra B, 9B. Ô, tia, você esqueceu a opção 3. Oi?
Opção 3. Opção 3, ué. É, isso não tá escrito aqui, na verdade. Mas tudo bem, vamos seguir. Que zoeira, cara. É, a 10. A criminal is considered innocent. Acquitted or community service? Acquitted. Acquitted. Letra A. É, absolvido. Opção 3. Olha, tia, eu não mudei nada. Eu não tenho, eu não tá escrito isso aqui, não. Eu botei opção 3, tia, acertei. Só se na hora que opção 29. Passou pro Google Forms, houve alguma... Mas não alterou em nada, né? Não. Não, ótimo. Aí a tia Andressa vai perguntar. Diante desses gabaritos que eu acabei de passar para vocês, eu vi que algumas pessoas, eu tô vendo aqui a Marina, eu acho que ela anotou, né, Marina? Você ia celebrando assim a cada acerto. Você tirou, conseguiu acertar todos, Marina? Sim. Tirou 10? Eu errei aquela do... Sim, aquela que eu errei. Tá. Então, quantos 10 nós temos? Davi, Marina, quem mais? Eu tô... Diego, você também? Uhum. Eu errei do cachorro. Eu cheguei tarde, mas eu acho que eu fui muito bem. Porque a prova tava muito fácil. Maravilha, Thales. Se eu não troquei as alternativas sem querer, como uma vez vi na prova de ciências, eu acho que eu acertei tudo, graças a Deus. Mano, eu errei na causa da vida da última cena. É, mas eu tenho certeza que o meu sétimo A e o meu sétimo B, com certeza, fizeram uma excelente prova. Né? Congratulations, guys! Yay. Seu melhor sétimo ano do Cristo Rei, né, tia? É o quê, meu amor? Seu melhor sétimo ano do Cristo Rei, né? Ah, pronto! Pronto, pronto! Olha ele, gente! Que menino metido! Hein, gente? Vamos então pegar... Deixa eu pegar aqui a minha... My manual. Vou pegar o meu manual... Vamos lá, vamos lá. Deixa eu ver aqui onde nós paramos. Espera aí. Um minutinho, por favor. Teacher, eu acho que a gente parou. Ah, no vídeo, né, gente, que eu tenho que compartilhar? Isso. É isso? Então vamos lá, vou tentar, hein? Worksheet 112, filho. Worksheet 112. Deixa eu fazer uma chamada. Logo. Deixa eu fazer uma chamada, tá? Atenção, meu sétimo A. Ana Júlia. Presente. Espera aí um pouquinho, Ana Júlia. Ana Júlia. Ana Luísa. Presente. Ana Clara. Presente. Antônio. Presente. Arthur. Arthur Zupelli. Arthur Zupelli. Tá bom. Veio. Bruna. Presente. Daniel. Daniel estava na hora da prova, gente? Tava. Gabriel. Presente. Gabriela. Presente. João Henrique. Ô, João. Não? Luísa. Presente. Marcelinho. Presente. Maria Clara. Presente. Mariana. Presente. Marina. Presente. Matheus Bissoli sumiu, né?
É, Matheus Marcos. Matheus Marcos. Estou aqui, tia. Estou aqui. Saí correndo. Você está chamando. Matheus Sutil. Aqui, presente. Vitória. Presente, tia. Ian. Ianzinho está aí? Ian? Não? É, Zairinha? Zairinha? E Nicole? Nicole? Não? Atenção, sétimo B. Amanda? Presente. Alícia? Oi. Alícia. É, Arthur Bauer? Presente. Arthur Matos? Matos? Não? Ok. Cecília? C? Cecília, não? Davi? Opção 3, sempre a melhor opção. Diego? Presente. Esther? Esther estava aí. É, Gabriel? Oi, tia, tô aqui. Giovanni? Aqui. Heitor? Eu, tia. Luana? Aqui, tia. Tá bom. Matheus Vale? Aqui, tia. Murilo? Tô aqui. Naika? Aqui, tia. Thales? Eu queria desmutar, tia. É, Theo? Presente. Noberto e Arthur? Oi. Tô presente. Arthur, presente. Okay. Bom, eu vou tentar compartilhar com vocês o áudio para vocês olharem. Aquela worksheet 112, eu dei o gabarito ontem da letra C, não foi? Sim. Hein? Ou não foi? Foi. Foi. Deixa eu tentar aqui compartilhar esse áudio com vocês. Só um minutinho. Ô, tia, você tá aí? Tô. Tô tentando aqui compartilhar o áudio.
Ai, meu Deus, modificou aqui alguma coisa. Deixa eu ver o track. Ô, tia, você não tem... Ah, tá. Já conseguiu? Eu ia falar... Eu ia perguntar se você não tem o texto aí, não, pra você ler. Eu tenho. O texto eu tenho. Então. Se não der certo aqui, a tia Andressa vai ler pra vocês, tá? Mas é porque eu tô querendo fazer certinho, assim. Bom, gente, vamos lá, hein? Track 29. É. Track 29, hein? Ai, meu Deus, tomara que dê certo e vocês consigam ouvir. Ai, não. O que eu arrumei aqui, gente? Aí, gente. Good morning. In our program today, we have psychologist Dr. Hannah Dean, who will talk about living in the past. Dr. Dean, why are some people so nostalgic? Good morning. Well, some people tend to think of the past as being more interesting than the present. I know a number of older people who miss their school days or their mom's food, riding their bikes, or even picking fruit from trees. This is okay. Most people look back to a time when life felt less complicated and they seemed happier and stronger. The idea is that life in the past was better. However, if we move further back, say to the 19th century, it's a totally different story. What do you mean? Well, we tend to look at the past in a romantic way, a time when people dressed more elegantly and food, for example, was less contaminated with pesticides. But what people forget is that in terms of science and medicine, life could be a tragedy. Really? Yes. Think of health problems, for example. With no antibiotics or anti-inflammatories, a person could get a serious infection from a finger cut. And people didn't know how diseases spread. Lice or contaminated water could kill people by the hundreds or thousands. The plague of the 17th century killed a quarter of the population of London. I know what you mean. I've heard people say, oh, I'd love to live in the Victorian era. Exactly. But life in the Victorian times was hard for everyone, especially for the poor. The rich could afford servants, quality food, wood for the fireplaces to keep the house warm, access to doctors and medicine. What people forget is that there was a lot of poverty. London was crowded and most people lived in terrible conditions. In the 19th century, an outbreak of cholera killed hundreds of people, and all because of poor sanitation. So, is it wrong to think about the past? It's not wrong. We all feel nostalgic sometimes. But when you live in the past, it can be very problematic. The notion that the past was better can make people feel their present lives are not good enough. This is why so many people get depressed. Our present time is amazing. We have exciting technology, access to information, progress in science and medicine, especially. We must recognize that life is a lot better today than a century ago. Ok, guys. E aí? Muita coisa, né? E aí, gente? Vocês não ouviram o áudio, não, gente? Eu ouvi. E aí? Letter A.
letter A of the worksheet 112. According to Dr. Dean, people were more romantic in the past. True or false? Doesn't say. Doesn't or say? False. True. True? Eu já escutei as três alternativas. Porque eu ouvi uma pessoa falou que true, outra falou falso e outra falou doesn't say. Não, porque aquela pessoa disse que as pessoas olham para o passado de um jeito mais romântico. Peraí, tia, que eu vou... deixa eu ver aqui que eu coloquei. Então, pera lá. Arthur, você disse o quê? É, a letra A. Eu acho que é falso. Eu coloquei falso. Ah, ok. Já tô mandando, hein? Vamos só fazer as demais. Letter B, guys. People ate less in the past. As pessoas comiam menos no passado? O que vocês marcaram na B? True. Eu coloquei true? False. Oh, false? Doesn't say. Letter C. Isso aí a gente já fez, né? A simple cut could kill people, ok? Essa aí ficou o quê? True. Letter D. In Victorian times, life was better for the rich and the poor. False. Já tô mandando gabarito, hein? Letter E. According to Dr. Dean, people who live in the past may get depressed. True. Tá? Atenção. Gabarito oficial. Recebam aí. Pronto. Gabarito oficial. Yes. É? Uhum. Agora eu vou... Essa atividade B aí é só pra gente debater e tal. É, apareceu nesse quadro aí... Abaixo desse retângulo aqui, olha para a tia Andressa aqui. Apareceram nesse quadro aqui, ó. Estão vendo onde está escrito comparatives? Sim ou não? Como é que vocês diriam? Olha para o quadro. Estão vendo aqui meu quadro? Have a nice test? Sim. Como é que vocês falariam... em inglês, bom. Como é que é o adjetivo bom? Nice. Good? Como? Nice. Pode ser good. Também. Good. Mas quando você fala assim, ó, ele fez um bom trabalho. Good. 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 Yeah. Ok? Vamos usar o good. Good. E agora, vocês vão me dizer aqui, good é bom. Como é que eu diria em inglês melhor? Better. Better? Better. Better. Better, certo? Agora, como é que eu diria em inglês o melhor? The best. The best. The best. Diferente, certo? Yes. É. Como é que eu falo em inglês? Como é que eu falo em inglês? Deixa eu pegar um adjetivo aqui. Inteligente. Smart. Intelligent. Smart. Pode ser também. Smart, clever. Ó. Intelligent. Agora, como que eu usaria em inglês para falar assim, ó? Mais inteligente. The best. The most intelligent. Por exemplo, se eu quero falar assim, ó. The smartest. Eu quero falar assim. Presta atenção. The eu smartest. Quero falar assim. Eu quero falar assim, ó. Meu amigo é mais inteligente do que. Meu amigo é mais inteligente do que o Victor. My friend smarter than Victor. Não, eu quero usar intelligent como adjetivo. Como é que eu construiria essa my frase? Meu amigo is more intelligent than my friend. Ah, eu tenho aqui more
intelligent, more intelligent than, mais inteligente do que. Agora, como que eu diria assim, meu amigo é o mais inteligente de todos? My friend is the most intelligent. Então, aqui eu uso the most intelligent. Aí, alguns alunos perguntam assim, tia, mas tudo quanto é adjetivo é assim que eu vou colocar? Se eu quero falar mais alguma coisa do que, eu uso more antes? Se eu quero falar que ele é o mais de todos, ou mais alguma coisa de todos, eu uso o the most? Não. Vai depender do tamanho do adjetivo. Para vocês, intelligent é um adjetivo longo ou ele é curto? Longo. Longo. Se o adjetivo é longo, com mais de duas sílabas, eu uso more e uso o the most. Mas, por exemplo, que adjetivo é esse? Tall. Alto. Alto, certo? Alto ou alta? Ele é longo ou ele é curtinho? Curto. Curto. A gente ele já é viu curto. Isso, tio. Certo? Ele é curto. Então, como é que eu falo assim, ó? Ana é mais inteligente do que Maria. Desculpa. Ana é mais alta do que Maria. Ana is taller than Maria. Vejam bem. Se eu tenho um adjetivo longo, eu usaria o more, certo? Mas eu tenho um adjetivo curto. E aí, como é que eu vou dizer que ele é mais alto? Então, ó o pedacinho que entra. É o ER. Ana is taller than Maria. E se eu quisesse falar, por exemplo, que Ana é a mais alta de todas? Ana is the tallest. Ana is the... Tallest. Aqui, ó. No comparativo, eu uso ER. E no superlativo, eu uso EST. Ô, tia, a gente aprendeu isso, a gente aprendeu isso, eu acho, no quarto. A gente usou planeta pra... Vocês aprenderam com a tia Emília? A gente usou... Acredito que sim. Não foi? A gente usou planeta pra saber, eu acho. Pra... Não, vocês aprenderam o quê, Antônio? Quando? A gente aprendeu isso daí também. Acho que foi no quarto ano. Só que a gente tá falando sobre planetas. Ah. Aí... Entendi. Aula. E de repente vocês aprenderam assim, Antônio, nesse contexto, quer ver? Ah, o planeta tal é mais distante do que... Né? Nesse contexto. Ok. Agora vocês vão olhar esses adjetivos aqui. Tá vendo? Do quadro. Olhem esses adjetivos aqui do quadro. E vamos construir em inglês as seguintes frases. Eu acho que o passado era... Eu acho que o passado era mais elegante. I believe the past was more intelligent. More elegant. Elegante é um adjetivo longo ou curto? Longo. Longo. Elegant. É um adjetivo longo ou ele é curtinho? Longo. Longo. Então, se eu quero falar que é mais elegante, é o que que qual é o pedacinho, a palavrinha que entra antes da palavra elegante? More. More. Agora, eu quero falar que meu carro é mais veloz do que o dele. My car is faster than yours. Busquem aí o adjetivo veloz na caixa. Faster. Fast, right? Como é que fica essa frase, então? My car is faster than yours. Than yours. Ou than his. Ok. Marina, eu... Não, porque o good... É uma boa colocação, Marina. A Marina está questionando que aqui o good não entrou o ER. Não existe em inglês gooder, tá? Aí vai entrar numa uma exceção às regras, Marina. Good muda para better e muda para best no superlativo.
É uma exceção. Ô, teacher, tem uma palavra, tem umas palavras que a gente aprendeu também, que, tipo, elas podem ser minúsculas, podem ter letrinhas, só que elas vão ser iradas longas. É alguma coisa assim. Eu acho que tem. Nesse assunto, Antônio? É, eu acho que tinha aquela uma palavra que fazia isso. Não, acho que não era só uma, não. Acho que eram mais. Eu não sei mais. De que vocês estão falando, não. Não, é que não, tipo, uma palavra que parece curta, na verdade, é considerada uma palavra longa. É considerada uma palavra longa? É. É, sim. Tipo, uma palavra curta, só que ela usa more e outras coisas. Ah, num adjetivo curto, usando more? É. Nunca vi. Por exemplo, happy. É longo ou é curto pra vocês? Happy, de feliz. Curto. Curto. É curto. Como é que vocês falam mais feliz? Happier. Você usa more, happy, ou você fala happier? Happier. More? Happier. More happy? Não, você usa happier. Até duas sílabas eles classificam como curto. Tá? Agora eu não tô entendendo que música. Palavra é essa, não. Que palavra é essa, Antônio? Que eu uso não, hoje eu não sei, eu pensei. É porque eu acho que a gente aprendeu que tinha algumas palavras, não era só uma. Eram algumas palavras que tipo, pareciam curtas, só que eram longas. Ah, tá. Eu preciso dar uma olhadinha nisso aí. Se você lembrar, você me fala na próxima aula, tá? Eu preciso dar uma olhadinha. Ô, entendeu, Marina? Eu não entendi muito bem ainda. Eu não entendi muito bem ainda. Entendi, tia. Tipo, quando a palavra é curta, eu acrescento ER para comparar. Uhum. E acrescento EST quando eu quero dar um destaque especial àquilo. Tá bom. Assim, Antônio. E quando é longa? Olha, eu acho que... E quando é longa, eu boto more para comparar. E o the most quando é um destaque especial. Eu vou falar... Gente, essa matéria eu tô falando assim muito superficial porque ela apareceu aí no... Ela apareceu na worksheet. Mas a nossa próxima aula eu entro mais em detalhes, tá? Eu escrevo no quadro para vocês anotarem. Combinado? Eu lembro que a tia disse que você usa o EST quando você está comparando com um grupo e quando você está comparando com uma pessoa, você usa o ER. Exatamente. Quando você usa assim, quando você quer comparar uma pessoa com uma outra, uma coisa com uma outra coisa, você usa o ER, né? ER, tá? E quando você quer destacar alguma coisa diante de um grupo, por exemplo, o mais bonito, ou mais inteligente, ou mais veloz, tá? Adjetivo curto, EST. Adjetivo longo, the most. Isso chama comparativo e superlativo. Oh, Deus amado. Tá bom? Então, calma, que eu vou na nossa próxima aula, a gente ainda se inscreve no quadro, vocês anotam, e não tem erro, e a gente tira todas as dúvidas. Tá bom, filhos? Certo? Okay. Fiquem com Deus. Até a próxima aula. Tenho um final de paz. Fala, Vitória. Desculpa te interromper. É, quando eu falo assim, por exemplo, Ana é mais bonita que Clara. A gente fala Ana is more beautiful than Clara. Isso aí. Por que você usou more antes de beautiful? Porque beautiful é uma palavra longa. É um adjetivo longo, exatamente. E se você quisesse falar que Ana é mais velha do que Clara? Velha é Ana is older. Older. Ana is older than Clara? Exatamente. Isso você está comparando. E se você quisesse falar assim, ó, Ana é a mais inteligente da classe? Veja bem, Vitória, agora eu não estou comparando Ana com ninguém, não. Eu estou dando um destaque especial a ela. Então, eu digo, Ana
is the most intelligent and then Then é só quando você quer comparar. Mas se quando você quer dar um destaque, você fala Anna is the most intelligent in the classroom. E a aula acabou? Acabou. Sim. Tá bom? Obrigada. Nada, meu amor. Adiós. Tchau, tia. Opção 3 é sempre a melhor. Bom final de semana. Pra vocês também. Nossa, imagina você chegar no... Bye, bye, teacher. No Enem, aí a primeira pergunta já tem opção 1, opção 2 e opção 3. Tipo, dane-se, só isso. Vote opção 3. Vote opção 3. Bye, bye, guys. Have a nice weekend. Tchau. Tchau.